Bom, pessoal, para vocês que chegaram até o final desse vídeo, meu muito obrigado. E para você que não é inscrito, que está participando desse vídeo, se inscreva no nosso canal, ative o sininho para receber novas notificações, tá bom? E eu quero falar para vocês quais foram os produtos que nós utilizamos para fazer esse vídeo. Nós utilizamos o Chapskin Flex da Dry Leves, a Smart Resina, nós utilizamos a argamassa de preparação, o Tapa Tudo também da Dry Leves e o AC5000 para fazer esse teto maravilhoso que vocês acabaram de conferir. Utilizamos também as ferramentas da Castor, tá bom? As desempenadeiras, trincha, rolo e também o suporte de lixa. Tudo ferramenta de primeira para você que quer comprar. Vai ter um link na descrição para que você acesse e compre esses produtos, se você quiser, tá bom? Vai estar lá, escuta o véio e você coloca o cupom de desconto Oliveira5 para receber o desconto. E na Castor Ferramenta vai estar lá, Castor Ferramenta, você clica em cima e aí você, na hora que estiver comprando, você coloca o cupom de desconto também, Oliveira10, e receba o desconto na sua compra, tá bom? O meu muito obrigado a todos vocês, um forte abraço e que o Senhor Jesus Cristo os abençoe. Tchau!